Efésios capítulo 3 e versículo 14, que diz assim: por causa disso me ponho de joelho perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Ainda com a sua Bíblia aberta, abra em Jonas. Aleluia. Jonas capítulo 6 e versículo 10. Aleluia. Jonas capítulo 6 e versículo 10, que diz assim: Daniel, pois, quando soube que a escritura estava assinada, entrou em sua casa. Ora, havia no seu quarto janelas abertas para a banda de Jerusalém, e três vezes ao dia se punhava de joelhos e orava e dava graças a Deus. Diga comigo: graças a Deus. Graças a Deus. Aleluia. Versículo 11: então aqueles homens foram junto e acharam Daniel orando e suplicando diante do seu Deus. Então se apresentaram e disseram ao rei: no tocante ao mandamento real, porventura não assinaste o edito pelo qual todo homem que fizesse uma petição a qualquer Deus ou a qualquer homem por espaço de 30 dias, e não a ti, ó rei, seria lançado na cova dos leões? Os irmãos podeis assentar nessa noite. Aleluia. Eu confesso para os irmãos que eu já pude sentir a presença de Deus aqui nessa noite. Desde já eu quero aqui agradecer ao pastor pela recepção. Também agradeço ao nosso pastor João. Infelizmente ele não pôde estar aqui, né? Teve o compromisso dele. Agradeço aos líderes. Sou grato a Deus pela vida de cada um de vocês. Também eu quero aqui agradecer, eu costumo chamar ele de chefe, né? Chefe Manuel e a irmã Leia, né? Para quem não sabe, o irmão Manuel e a irmã Leia, eles foram um canal de bênção na minha vida e na vida da minha esposa assim que nós casamos. Quando nós casamos há 12, 13 anos atrás, eles foram um conselheiro para a nossa vida. E se a gente está casado até hoje, se estamos bem até hoje, foi porque os conselhos deles surgiram efeito até hoje. Por isso que eu sou grato a Deus pela vida do irmão Manuel, da irmã Leia, da sua família. Agradeço a minha esposa que me fez acompanhar também. Minha filha ficou em casa, né, pois está frio. E nesses tempos é bom resguardar um pouco a criança para não ficar ruim da gripe, garganta inflamada, né? Meus irmãos, é um culto. Deixa Deus te usar aí, minha filha. Pode tocar. Eu costumo dizer que eu sou que nem Davi. Davi, quando ele ia para a guerra, ele levava harpa. Todo lugar que eu vou, eu gosto de louvar a Deus. Eu gosto de ouvir o som que vem da presença de Deus. Hoje, meus irmãos, é um culto com os adolescentes. Glória a Deus. Hoje em dia é difícil você ver um culto destinado a adolescentes. É mais jovens, é mais irmãs, é mais varões. E eu louvo a Deus, porque ainda tem gente, tem pessoas, tem igreja que adotam os adolescentes como se fossem os seus filhos. Porque o mundo jaz o maligno. E se a gente não abraçar aqui, o mundo abraça lá fora. E nós estamos aqui nessa noite. Como é gostoso ver os adolescentes adorando, entoando, louvando, falando da presença do Senhor na sua vida. Não muito longe, se os irmãos pegarem um final de semana e virem aqui nesse céu, os irmãos vão ver o tanto de adolescente que está
desandado. Um dia desses eu peguei a minha filha, eu moro aqui no Veloso, vim brincar aqui com ela, trouxe ela para brincar. O menino devia ter por volta de 10, 11 anos fumando. Eu falei, meu Deus, aonde que vamos chegar, Senhor? Aí Deus fez lembrar no meu coração que os últimos dias o amor de muitos se esfriará. Que pessoas que sentiam a presença de Deus não iriam mais sentir. E também pessoas não iam sentir vontade de ir para a casa do Pai. É triste ver, meus irmãos, um lugar que era para ter jovens brincando, jogando uma bola, conversando. Aí você anda um pouco, tem um fumando, um brigando, um usando droga. Muitos até falam, como assim é? Já estão usando droga, vem dentro. É triste ver, meus irmãos, o diabo, o inimigo, puxando aqueles adolescentes para ele. Mas eu louvo a Deus, porque aqui tem um povo lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Um povo que abraçou esses adolescentes e disse, não, esse daí é nosso. Deus se agrada com isso, meus irmãos. E quando o pastor João me convidou para estar ministrando a palavra de Deus, eu falei, Deus, o que eu irei falar para o teu povo? Falar para adolescente não é fácil. Falar para jovem não é fácil. Temos que falar na linguagem de hoje. Porque se o irmão chegar aqui e falar, oh, você é isso, ele vai falar, eu não vou mais para aquela igreja. Eu chego lá, o pastor fica brigando comigo. Lá fora não, lá fora tem menino. Não, vem aqui, vamos passear, vamos ali. E quando vai ver, já se foi. Mas eu louvo a Deus pela vida do pastor João, que tem uma visão de jovem. E eu em casa, eu falei, meu Deus, o que que eu vou falar para o teu povo? E Deus me levou até Daniel. Daniel, um jovem que foi levado cativo à Babilônia. Não só Daniel, mas um pedaço de Jerusalém foram levados à cativa Babilônia. E junto com ele, seus amigos, Sadraque, Mesaque e Abednego. E um pouco antes do capítulo 6, vamos ver que Daniel chega à Babilônia. Glória a Deus. E já lhe colocaram muitas coisas a fazer. Ó, oh, vocês têm que fazer isso. O rei mandou que vocês têm que, aleluia, se deliciar dos manjares. Mas Daniel, ele decidiu não se contaminar. Eu vou falar na linguagem dos jovens. Daniel, ele decidiu não se influenciar, mas se influenciar. Quantos jovens estão sendo influenciados a maus caminhos? Mas nessa noite Deus me trouxe aqui como boca de profeta para falar para você que você tem que influenciar e não ser influenciado. Quando alguém chegar em você e falar assim, olha, na balada tal, não, ó, lá na igreja, sabia que lá tem uma banda maravilhosa que quando a gente começa a cantar, o Espírito Santo de Deus desce, olha, nós vamos para casa ainda sentindo a presença de Deus. E aqui não, aqui você sente gostoso, aquele gozo, mas quando chega em casa, sente aquela depressão, sente aquele negócio ruim. Mas lá na igreja não, ó, lá na igreja tem um pastor que ele gosta de louvar com os jovens, ele gosta de adorar com os jovens, vamos para lá. Aí quem sabe, aquele jovem que estava querendo te influenciar, acaba sendo influenciado por você. Quantos influenciadores estão influenciando jovens a mau caminho? Eu fico besta, irmão Manuel, em ver pessoas fazendo aqueles negócios, vamos fazer coisas que não agradam a Deus. Uns inalando desodorante,
todos se cortando. Deus Santo, alaba, alaba, sai. Aleluia. E eu falei: Deus, o que que eu vou falar para a tua igreja, Pai? Mas quando a jovem subiu aqui em cima e contou o testemunho dela, Deus falou: aí, eu falei para você que era para falar, a confirmação está aí. Quantos jovens estão entrando em depressão, meus irmãos? A coisa não é brincadeira, não. Muitos podem dizer: é frescura, mas não é, não. Esse negócio de celular, esse negócio de televisão está afastando os pais dos filhos. Deus eterno, aleluia. E por essa causa nós temos que se pôr de joelho. Quantos pais já esqueceram de colocar os seus joelhos em prol do teu filho, em prol da tua filha? É joelho no chão e família de pé. É joelho no chão e eu acho que você não entendeu. É joelho no chão e família de pé. Como que você quer vitória se você não quer colocar a tua bota no pó? É muito interessante que quando estamos na bonança, se esquecemos de Deus, se esquecemos de orar a Deus. Ah, está tudo certo, temos carro bom, temos, aleluia, comida na geladeira, abrimos a despensa, tem comida, tem a bolacha que a minha filha gosta, tem um salgadinho que meu filho gosta, aleluia, olha, tem um carro para passearmos, olha, temos roupa boa, mas quando, aleluia, a prova vem, alaba, calava, sai, é aí que se lembramos de Deus. Se você soubesse a presença de Deus aqui em cima, se eu fosse você, eu já começava a glorificar. Porque enquanto você glorifica, Deus, ele está agindo ao seu favor. Enquanto você glorifica, Deus está visitando a tua casa. Enquanto você glorifica, Deus está visitando o seu serviço. Enquanto você glorifica, Deus está começando a mexer os papéis. Enquanto você glorifica, Deus, ele trabalha por você. E Daniel disse: ó, 15 dias. Vamos tomar só água, Lidi. Você está doido, Daniel? Quer que o rei nos mate? Ele quer os sábios e os inteligentes fortes, robustos. Mas ele não decidiu ser influenciado. Ele falou: vou influenciar. 15 dias, deu 15 dias. Lá vem Daniel com os jovens, fortes, robustos, aparência. Eu creio que o Espírito Santo de Deus estava brilhando sobre a vida daqueles jovens. E quando aquele homem olhou para aquele jovem e falou: é verdade, olha aí, ó, estava dando comida, estava dando do manjar e do rei para eles, está mais fraco que vocês. Sabe o que é isso, irmãos? É não ser deixado se influenciado pelo mundo, é você influenciar. Porque enquanto você influencia, Deus, ele está trabalhando na tua vida. Deus, ele está visitando os jovens aqui nessa noite. E nessa noite, Deus manda eu te dizer: é noite de influência. Deus, glória a Deus, abençoa, aleluia. Deus, santifica, Deus. Aí mais pra frente, no capítulo 6, Daniel, um dos presidentes, homem de Deus, trabalhava para o rei que servia a outro Deus. Não importa onde você está, importa quem está com você. Não importa se você vai na festa de algum parente que lá bebe, lá tem bebida, importa quem está com você. É você se portar como crente, está como crente. Glória a Deus. Só que estamos deixando a oração de lado. Os pais estão esquecendo dos teus filhos. Tem as coisas diárias de casa, tem o serviço. Aí chega em casa, não quer olhar o caderno do menino, não quer.
presença para assistir. Está se afastando cada vez mais. Mas nessa noite Deus me trouxe aqui para lembrar que é noite da gente reconciliar com a nossa família. Deus está falando para você e está falando para mim também. Porque aquilo que Deus manda nós dizer, não podemos levar para casa. Doa o que doer, temos que falar. Aleluia. Glória a Deus. Estamos se afastando dos nossos filhos. Aí tem aqueles meninos que é mais inteligente, chega em casa, começa a jogar aqueles jogos. Esses dias eu estava lendo um estudo que tem um jogo aí que eu não vou citar o nome não, que se a criança ficar, o adolescente ficar 5, 6 horas jogando aquilo direto, é a mesma coisa que usar droga. É a mesma coisa no cérebro. Ela causa um analgésico na mente. E a pessoa fica dependente. Por que que você vê jovens? Não vê a hora de chegar em casa, chega em casa, não almoça, já tira a roupa, vai pro quarto, pega o celular e fica ali, ó. É dependente, irmão. Mas nós temos que tirar isso aí das nossas vidas. Temos que ensinar os nossos filhos ao que fazer. Pega seu filho, irmão. A Bíblia diz lá em Marcos capítulo 6: entra no teu quarto e feche a porta e vamos falar com Deus. Porque Deus, ele vai te responder. Entra no quarto, olha, filho, deixa esse desenho aí, deixa esse jogo aí, vamos orar pelo menos 10 minutos. Porque eu creio que você fazendo isso, Deus vai mudar a tua história. Por que que você não recebe mais as bênçãos de Deus? Porque a tua casa não anda? Porque não prospera? É falta de oração. É falta de oração. É falta de oração. Mas nessa noite, eu creio que você vai chegar em casa e vai falar: ó, nós vamos orar pelo menos 10 minutos, filho. Porque eu quero que a partir de hoje as nossas vidas mudem, as nossas vidas se transformem. Olha, enquanto você fazer isso, eu creio que Deus lá do céu irá enviar um anjo, irá transformar vidas aqui nessa noite. E não vai ser do mesmo jeito. Glória a Jesus, aleluia. Glória a Deus. Aí, aqueles presidentes vê Daniel. Olha aí, ó. Quem ora? Perseguição, calúnia, inveja. Tentam derrubar aquele que está orando. Eles podem até tentar, mas não vai conseguir. Pode até tentar te calar, mas não vai conseguir. Eles não vão conseguir, porque o poder da oração pode ir muito em seus efeitos. Aí lá vem aqueles homens: olha, rei, vamos fazer um decreto. Se em 30 dias alguma pessoa adorar a outro Deus, se não for ao Senhor e aos nossos deuses, será jogado na cova dos leões. E o rei disse: tá bom, olha, o rei todo orgulhoso, vamos fazer então. Eu quero ver então. Ó, vai me adorar agora. Selou com o anel. Aí Daniel sabendo disso. Eu fico imaginando Daniel sabendo disso. Ó, Daniel, fizeram um decreto lá que se em 30 dias adorar a outro Deus, vão ser jogados na cova dos leões. Eu acredito que se fosse nos dias de hoje, muita gente teria corrido, teria fugido, feito que nem Jonas. Fugido, não vou pregar lá não. Mas Daniel, sabendo do edito assinado, ele fez totalmente o contrário. Ele entrou dentro do seu quarto, como ele fazia, orava 3 vezes ao dia. Aleluia. Abriu a janela que dava em direção a Jerusalém, olhava para o céu e disse: Deus, eis-me aqui, Pai. Fizeram um decreto que não é para te adorar, mas se eu não consigo deixar te adorar um dia, o Senhor acha que eu vou deixar te adorar 30 dias? Ei,
sei, Pai. Eu já orei de tarde, eu já orei de manhã, agora é a noite. Olha, Deus, me guarda, me cubra com teu sangue, me livra de todo mal e de todos os perigos. Eu posso crer, meus irmãos, que Daniel, ele estava pedindo direção para Deus, mas nessa noite Deus diz: pode mil cair ao teu lado e 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido pelo poder de Deus. Alabaca, alabaca. Algo diferente vai acontecer aqui nesse lugar. Adolescentes e jovens que não buscavam vão começar a buscar. Ei, mãe, eu gostei de orar 10 minutos, vamos orar 20. Ei, mãe, eu estou querendo. Eu acho que você não está entendendo o que Deus quer fazer aqui. Olha, mãe, eu vou deixar esse jogo. Hoje eu vou para o ensaio. Aleluia, porque o culto não começa aqui, o culto começa em casa. Aqui você tem que chegar cheio para mandar a adoração para o céu. Porque quando você chega aqui, Deus trabalha no seu favor. Porque muitas pessoas imaginam que tem que chegar na igreja. Ah, eu vou para a igreja para... Não, irmão, você tem que sair de casa orado. Você tem que sair de casa cheio. Você tem que vir para a casa de Deus e apresentar o teu melhor louvor e a tua melhor adoração. Porque Deus procura os verdadeiros adoradores, que adoram a Deus em espírito e em verdade. E cadê os adoradores que adoram a Deus em espírito e verdade? Se você está aqui, levanta a tua mão e exalta o nome dele. Alabaca, alabaça. Alabaca, alabaça. Meu Deus, eu não consigo deixar de orar. Deus deve ter falado para Daniel: Daniel, não se preocupe não, eu estou contigo. Eu não fui com teus amigos na fornalha de fogo ardente? Quem foi o quarto homem que já estava lá? Hein, Daniel? Quem foi o quarto homem que estava lá? Aleluia! Porque quando às vezes, muitas das vezes, vamos para certos lugares pensando que Deus não está com a gente. Ei, mas deixa eu te dar uma palavra de esperança. Antes mesmo de você chegar, o Espírito Santo já estava lá. O Espírito Santo de Deus já estava lá. Aleluia! E de repente, aqueles homens viram, aleluia, Daniel orando. Olha aí o invejoso, olha aí os fofoqueiros, já chega lá para o rei e diz: olha, rei, tu não assinaste um decreto? Assinei. Olha, o teu servo, o teu presidente Daniel está lá adorando. Olha, mas o mais bonito disso, meu amigo, era que Deus, aleluia, estava com Daniel em todas as circunstâncias. Aleluia. E o rei, ele gostava muito de Daniel, porém o rei já tinha assinado, e naquela época não voltava mais a palavra do rei. Aleluia. E de repente, oh glória, aleluia, chamaram a Daniel e disse: Daniel, tu estava adorando outro Deus? Sim, eu estava adorando aquele que é digno, aquele que é digno de desatar os 7 selos, aquele que curou o paralítico, aquele que falou para Lázaro: venha para fora, alabaca, alabaçai. Ei, mas se você, aleluia, não fazer aquilo que Deus está mandando, hoje é noite de você se consertar com Deus. Aleluia, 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 aleluia. E lá vai Daniel. Fui eu estava adorando mesmo. Aleluia. E de repente, Daniel foi jogado na cova dos leões. Aí os invejosos estão lá: eita, ganhando, a vitória é nossa. Aí, ó, Daniel, já era. Matamos ele. Ei, o que, que eu falei para você? Daniel não foi influenciado. Ele estava influenciando uma geração. Ele estava influenciando uma geração. Aí Daniel foi jogado, o rei selou e falou: vamos, amanhã os leões já vão ter devorado Daniel.
Só que eles menos pensavam, menos imaginavam que Deus ia fazer os leões de travesseiro para Daniel dormir. Eita Deus! Olha Deus aí, ó. Ei, os leões jejuaram. Você acha que é só nós da igreja, só os lavados e remidos que jejuam? Não. Deus fez o rei jejuar também. O rei não dormiu. O rei se prostou, ficou prostrado, pensando a noite todinha, o que que eu fiz? Só que os leões estavam jejuando. Ei, Daniel, pode ficar tranquilo. É um travesseiro para você dormir. Abriram. Daniel estava lá. Vivinho da Silva. Eita, glória. Aleluia. Aí aquele rei pegou e falou: ei, joga esses aí. Olha aí como que inverteu a história, o papel. Daniel não foi influenciado, ele influenciou. Jogaram aqueles homens com toda a sua família e aqueles leões na mesma hora. Na mesma hora. Alabaca, alabaca. Estão tentando te jogar na cova dos leões. Mas nessa noite Deus me traz aqui para te dizer: os leões vão servir como travesseiro para você dormir. Os leões vão ficar de jejum durante a noite toda. Aí aqueles homens foram mortos. E o rei fez um decreto: adorar ao Deus de Israel. Aleluia. Glória a Deus. Você lembra da filha de Jairo? É assim que Deus trabalha. Glória a Deus. Olha o que um pai faz pelo seu filho. Senhor, minha filha já está morta. Deus, eu te clamo. Jairo, ele clamou, ele se prostou ao Senhor. Enquanto os pais não fazem isso mais pelos seus filhos. Mas nessa noite, Deus me trouxe aqui para te falar que é noite de você começar a buscar a presença e a orar pelo teu filho e pela tua família. Aí lá vem o Senhor, chega na casa, aquele alvoroço. Para quem se alvoroço todo? A menina está dormindo. Labacalavassai. A menina está dormindo. Com a permissão do pastor, a igreja se coloca de pé. Glória a Deus. Aleluia. Eu vou pedir para aquela jovem que louvou aquele louvor. Louva ele de novo. Mas eu vou pedir para a banda tocar. Aleluia. Lavanta, avança. Oh, eu estou sentindo uma presença de Deus aqui. Glória a Deus. Alavante e calavançai. Glória a Deus. Oh, aleluia. Tu és lindo, Pai. Glória a Deus. É. Glória a Deus, aleluia. Abençoa a Cristo. Você não está impedido de adorar e exaltar o nome do Senhor. Abençoa Jesus. Enquanto eles louvam, adora a Deus, feche teus olhos. Estenda a tua mão em direção à tua casa. E peça nessa noite para que Deus venha guardar os teus filhos. Porque o mundo jaz no maligno. Mas nessa noite, eu profetizo vida. Eu profetizo que o inimigo não vai tomar, não vai roubar os adolescentes, os seus filhos da sua casa. O inimigo, ele não tem esse poder de roubar os teus filhos. Mas para isso você precisa botar o teu joelho no chão. Glória a Deus. Aleluia. No.
Eu vou contar um testemunho de uma família aqui que Deus tocou no meu coração para me falar. Aleluia! Só para aumentar a fé de muitas pessoas aqui. Porque mesmo depois dessa palavra, ainda tem pessoa que duvida. Crente também. Só acredita a fé. Mas Deus, ele é tão impressionante, irmão querido, que Deus faz, refaz e mostra porque fez. Existia uma família simples. Presta atenção. Não era evangélico. E tinha um filho, pastor, desenganado pelos médicos. Uma doença que se chamava epilepsia. Alguém conhece aqui? Essa doença? Tem cura? Tem cura, pastor? Tem cura? Não tem. Para a pessoa viver com essa doença, ela tem que depender de remédio. Porque se ela tomar um remédio, tomar uma outra bebida, ela tem convulsão. Se ela deixar de tomar e estiver dirigindo, pode desmaiar e ter convulsão. Ou seja, essa pessoa tem que viver pelo resto da vida tomando um remédio. E essa família tinha um filho de 2 anos de idade. Imagine vocês. Eu, por exemplo, tenho uma filha de 5 anos de idade. Imagine vocês ter um filho e esse filho ter essa doença. De repente você está em casa, leva ele num parque, leva ele num lugar, e a criança tem convulsão, começa a enrolar a língua, você tem que puxar a língua para fora, jogar a criança de lado, porque se a baba entrar e engasga, mata a criança sufocada, ou qualquer pessoa. É assim que tem que viver essa pessoa. Quando tiver uma convulsão, a pessoa que vê, tem que jogar de lado, tentar puxar a língua, não colocar nada na língua, porque ela pode enrolar aquele objeto, se engasgar e morrer. Fatal. Agora imagine vocês com um filho desse jeito. Aí um belo dia, aquele casal que não era evangélico passou na frente daquela igreja e ouviu aquele pastor falar: Deus cura, Deus liberta, Deus quer morar, Deus quer fazer você morar no céu. Deus cura, Deus liberta, Deus transforma, Deus quer fazer você morar no céu. E de repente eles passaram, ouviram aquela mensagem, voltaram e falaram: olha filho, a esposa falou para o homem: olha filho, Deus cura, o nosso filho está lá desenganado pelos médicos, já tem 2 anos, eu não aguento mais. Olha o que uma mãe e um pai faz pelo teu filho. Vamos aceitar Jesus, quem sabe Deus muda a nossa história. Eu não aguento mais essa vida. O nosso filho está desenganado. Os médicos já falaram que não tem jeito. Não tem nem remédio para ele, porque ele é pequeno. Os remédios são fortes. Ele só vai começar a tomar na adolescência. E eles aceitaram a Jesus. Eu aceito. Eu aceito. Você entrega o teu caminho ao Senhor? Eu entrego. Com aquela convicção. Aqueles pais estavam convictos que aquele filho ia ser curado. Só que o processo não é fácil, o processo é demorado. Aceitaram a Jesus. Os outros filhos começaram a caminhar com eles. E eles pediram: Pai, cura meu filho. Deus, cura meu filho. Eu te intercedo. Pai, como Jairo, que pediu pela tua filha que já estava morta. Deus, o Senhor foi lá e falou para ele que ela estava só dormindo. Deus, eu quero um dia chegar em casa e ver meu filho bem. E não ver meu filho babando. E não ver meu filho, aleluia, enrolando a língua. E um certo dia, adolescentes, aquela criança estava numa balança, aleluias, no quintal da casa. E de repente teve aquela convulsão. E começou a se bater. E começou a enrolar a língua. E eles pediram: Deus, eu te aceitei como o único e suficiente salvador da minha vida, Pai. Eu não aceito isso. Deus, eu não aceito mais. Eu quero coisas melhores na minha vida, Pai. Eu estou pedindo pelo meu filho, Deus. Eu entrego ele nas tuas mãos. Se for para ele te adorar para sempre, que seja assim. Olha, Deus, eu não quero entregar ele ao inimigo, não. Porque o inimigo quer matar, quer roubar e quer destruir. E de repente, pastor, aquela criança foi tomada com o Espírito Santo. Olha, aquela criança foi tomada com o Espírito Santo. E aquela criança ficou alguns meses sem ter aquela convulsão.
unção. Anos, aí foi se passando, e de repente os pais levaram aquela criança aos médicos. Os médicos fizeram todos os exames e falaram: vocês estão loucos, essa criança não tem mais nada não. Ei, esses exames aqui está dando negativo. Aí ó, aí pastor, ainda tem gente que duvida. Aquela mesma criança que babava, que gritava e que enrolava a língua, é o mesmo que está pregando a palavra de Deus aqui nessa noite. E eu posso te dizer que Deus cura, Deus salva, Deus liberta, Deus quer levar para o céu. Ei, aí você pergunta para mim, que remédio que você toma? O remédio que eu tomo é Jeremias 33 e 3. Clama a mim e responder-te-ei. Anunciais coisas grandes e firmes que não sabes. Aí pastor, o inimigo é tão sujo. Diga, eu cheguei numa empresa para fazer entrevista, e como muitos jovens já fizeram entrevista, eu cheguei naquele lugar, pastor. Aí peguei aquela ficha do exame admissional, estava lá, tem perna, tem pino na perna, já teve corte, já quebrou a perna. Aí embaixo estava epilepsia. Aí de repente o inimigo na minha voz: assina aí, meu amigo, assina aí, meu amigo, assina aí. Aí Deus do outro lado enviou o teu anjo e disse assim: eis que tudo se fez novo, você não tem para a minha glória. Aí eu fui lá e assinei: não tenho, aleluia. O mais interessante é que tem gente que acha, porque ao passado o meu avô teve, eu vou ter também, aleluia. Porque meu pai tem pressão alta, eu vou ter. Ei, profetiza isso para a tua vida não, joga para cima e declara para Deus: ei Deus, eu não vou ter isso não, esse negócio não é de ti não. Porque às vezes o senhor vai lá no hospital, o médico disse, diz, isso aí é hereditário. Que hereditário? Coisa do cão, irmão, isso não é hereditário não. Aí um dia minha esposa estava para ganhar a minha filha, aleluia, e a nossa pastora Cris, que naquela época era nossa pastora, ela chegou, ligou para mim e falou: ó, eu estou com a sua esposa aqui. Eu fui correndo para lá, cheguei, a minha esposa estava lá dentro da sala. Aí eu saí lá para fora, ela chegou para mim e falou assim: olha, a doutora falou que ela já está com a bolsa já estourada, já tem algumas horas, ou seja, a criança pode estar sem oxigênio no cérebro. Sabe o que eu fiz? Eu atravessei o Amador Aguiar, entrei dentro do meu carro, estava na frente do bar. Irmão, não importa onde você está, importa com quem você está. Eu entrei dentro daquele carro e falei: Deus, eu profetizo na vida da minha filha, aquilo que eu tive, ela não vai ter. E ela já tem 5 anos adorando o nome do Senhor, exaltando o nome do Senhor. Aleluia. Sabe o que é isso? Eu vou mostrar pra quem achou que teve dor.
Me mandou